Salve rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo e hoje é o vídeo da pré-montagem do motor Vareta parte cima de 160. Vem comigo pra vocês verem como é que tá ficando esse trem. Rapaziada, é o seguinte, aqui já tá as carcaças já. O que, que eu fiz aqui? Eu coloquei uma carcaça de Titan 2000 e o cilindro já tá pronto. Aqui ó, o virabrequim já tá aqui com um pino de 2, uma bielinha nova, tudo filézinho. Oi? Diamante? Olha o que nós vamos usar neste motor, rapaziada. Você já viu esse? Alguém já viu esse pistão aqui já? Pistão de diamante? Pistãozinho com anéis Diamond. Mano, é isso mesmo que vocês estão ouvindo. Esse anel aqui, ele tem diamante. Tem um banho diamantado. Né? Tem um banho diamantado no anel. Dizem que é o anel mais forte que existe. Rapaziada, esse pistão que a gente vai usar aqui. Olha, dá uma olhada nos anéis, vamos ver mesmo. Rapaz, essa é uma fortuna aqui, né? Diamante? Cor, se tem diamante, nome, diamante, ó. Deve ser caro. CRF 230 Standard. É o que a gente vai usar. Tá, ó. Deixa eu ver na caixinha aqui, que é mais fácil focar aqui na caixinha. Pistãozinho KMP. Ô, louco, Cauê, já deixou pronto? Não, já fiz já uma... Já deixei rapaz, meio... Rapaz, Cauê já fez deixei cava, mais ou menos já. E já fez... Um bomezinho. Um bome, né, mano? O bome é esse ressalto aqui. É um quebra-mola, no caso, né? E quando é o contrário, é côncavo. Quebra-mola é um quebra-mola ao contrário. Certo? Então, rapaziada, pistãozinho aqui vem lá da Láquila. Então já vai no Instagram da Láquila. Porque os caras desenvolveram um bagulho top, mano. E hoje a gente vai testar no motor preparado. É. É um original preparado esse motor, né? É, meio... É um mesclado, né? Motorzinho standard. Motorzinho standard. Tá aqui, ó. Standard, motorzinho standard. É. Mais uma vez aí, motorzinho standard. E quanto que tem de curso aqui? Virabrequim de estrada com pino de 2 milímetros. Lembrando, você... rapaziada, pino de 2 também da, vindo da Láquila, pininho da TXK. Marquinha... Top aí também. Então, a Láquila mandou pra gente esse combo aqui, ó. Pistão Diamond, tá? Mandou também uma bielinha. Olha aqui. Bielinha aqui. Bielinha WW3. Vindo também da Láquila. Certo? E a biela que tá usando aqui, rapaziada, a bielinha de estrada mesmo. E pininho TXK também, vindo da Láquila. Então... Tá um combo aí da Láquila aí. Um combo de força. É um combo de força. Um combo de força. E a gente vai ver como que vai se comportar esse motorzão. Então qual é a fazer a pré-montagem aí? Você tá por dentro de como é que tá sendo aqui? Tô. A missão. Que eu adaptei uma carcaça do lado esquerdo de Titan 2000. Só uma carcaça, que é a numeração. Só da numeração. Eu vi a galera perguntando, ah, mas e aí, por que vocês não colocam o motor de 160 inteiro, já que vai trocar a carcaça? Mas daí não vai ter conteúdo. Rapaziada, se eu colocar o motor de 160 inteiro, que conteúdo que eu vou gravar pra vocês? Colocando o motor de 160 numa CG, isso daí tem mais de 1000 na internet. Aqui o Autogiro gosta de trazer coisa diferenciada, que é esse serviço aqui, ó. Par de baixo de vareta, Titan 2000, com par de cima de 160, senão não teria graça, mano. E o Cauê cortou aqui a carcaça, né, as partes que tipo pra passar corrente de comando, né? Isso, é pra ficar mais fácil pra poder passar, porque a Titan 2000, ela é tampada aqui, né, pra poder colocar o comando e tal, fica atrapalhando, então já deixei ela como se fosse uma de estrada já. Mas a galera perguntar, ah, mas e a numeração original dele? Rapaziada, só Sucata, que é o nosso parceiro aí, mandou essa carcaça já com numeração, com nota, o dono da moto já deu baixa, mano. Na carcaça antiga dele. Agora e só fazer vistoria. Ele fez o cadastro dessa carcaça aqui, já tá tudo certo. Não vai ter mais esse problema. E olha o que chegou aqui. Ixi. Ixi, mas o bagulho... Eu abri por baixo. Não entendeu o que aconteceu, não? Desamontou só as sucatas, rapaziada. Olha aí. Top, né? Só tampa meu CPF depois, por favor. O CPF do Cauê aí, porque senão os caras vão aí. Rapaziada, olha aqui que mandou, ó.
Ó. TBI. Ó, vai usar, a moto vai usar aqui, TBI ó. Original, tá? O parangolézinho. Ó, o parangolé. TBIzinho, tá? Ó, tudo bonitinho, tudo filézinho. Mandou também a central. Se caso ele for andar original, por enquanto. É, só que, na verdade, essa moto dele vai usar central Atlon, né? Sim. Vamos esperar a Atlon ver se a Atlon vai mandar uma central pra gente colocar aí na moto. Oh, ele falou assim, Cauê, as peças tão novas que cheira plástico. Ronda. Cheira bexiga. Cheira plástico. Cheirando novinho. Cheira bexiga. E a central tá completa aqui também, ó. Tá todos os sensores. Todos os sensores. Igual a gente pediu pra ele. Certo? Tudo bonitinho. Então vai passar na moto aí. A moto já mostrou a moto já no primeiro vídeo, né? Primeiro. E agora a hora da pré-montagem. Ah, e eles mandou um brinde ainda. Mandou um brinde? É, mandou. Sua moto era pedal, né? Quando põe mais cilindrada nessas motos, é uma pedalação e acerta na canela, aí vai dar um rolê com a garota, tem que pedir pra garota tirar o pezinho assim pra você poder dar umas pedaladas. Aí eles já te mandaram um presente também. Olha só, rapaz. Te mandou isso aqui, ó. Te mandou já um conjunto já de partida. Aí sim, galera. A tampa com motor de partida. A tampa com motor de partida. A moto vai ser partida elétrica. Vai ser partida elétrica. A motinha já vai sair já. E eles já mandaram também já um volante já de 160. Certo. Mandaram aqui a engrenagem de trás também, ó. Só que o que acontece? Na carcaça não cabe essa engrenajona aqui. É muito gigante. Aí, beleza. Como os caras lá já tem um conhecimento, já sabe já que... É, qual engrenagem cabe em qual? Ele falou assim, ó, vou te mandar uma engrenagem de estrada e você consegue usar ela no volante da 160, sabia disso? Eu não. Aí, ó, funciona. Aí, rapaziada, aí cabe aqui. Aí eu usinei aqui a carcaça da 2000 pra rebaixar um pouco, porque a ponta do virabrequim é mais curta. E aqui, ó, vai encaixar o volante da 160 com a placa de partida de estrada. Certinho. Rapaziada, isso é uma engenhoca. E, ó... O cabeçote vai ser um cabeçotinho preparadinho, daquele estilo, né? Porque com tudo isso... Ah, lembrando, 65,5 pistão, né? Que é standard CRF. 66, que é o breaking de estrada com pin de 2. Total de 223 cilindrada, que é a cilindrada real de uma CRF. Vamos ali pro cabeçote ali, rapaziada, ó. Já que o Diogão tava ali na hora do almoço dele, eu falei, Diogão, vem aqui da loja aqui que vai estar correndo quanto tempo. O cara tá de a pé. E aí, Diogão, e esse cabeçote sai ou não sai? Ah, vamos ver, né? Aí, rapaziada, o Diogão tá fazendo o cabeçote aí, ó. Vale. Fazendo os dutinhos. O cabeçote vai ser válvula original. Mostra pra galera aí os dutômetros aí. Originalzinho. E a gente vai fazer recuo de válvula aqui pra, se precisar, um dia usar um comando maior. Vamos fazer o jateamento desse cabeçote. Vocês vão ver esse cabeçote pronto nos vídeos futuros aí. Os dutos prontos. Então o Diogo vai terminar ele aí. E um próximo vídeo a gente traz pra ver como que ficou. E aí vai usar aquele comandinho silencioso, né? Que hoje já tá sendo o comando mais vendido do mês dentro da Autogiro, mano. Um comandinho sem barulho. É o comando mais vendido. Você já viu já esse motor já com a... montado já? Não vi ainda. Eu vou montar aqui. Já tá feito retífica do seu João já? Já. O João da retífica já fez já a retífica, já top, retífica já. Do seu tá prontinho João. Já. Olha aí. Tudo pronto. Tudo filé do boi. Eu vou fazer uma... Nossa, aqui eu já prensei já um pino, já deixei ele alinhado, pra você certo. Fazer um balanceamento. Fazer o balanceamento depois. Eu vou fazer uma pré-montagem só pra você dar uma olhada como é que tá. Certo. Aí, rapaziada. Ó, um capricho. Vamos balancear. Lembrando que esse motor aqui não anda com balanceiro, é um motor sem balanceiro, então a gente vai deixar o balanceamento naquele modelo. Se montar assim, a moto vai ficar vibrando, vai vibrar tudo. Tá, já é uma moto já antiga, então não pode deixar vibrar, né? Senão cai parafuso no chão. Lembrando também que isso aqui não é uma moto de corrida, tá, rapaziada? É uma moto pro cliente andar dia a dia. Vai andar dia a dia com a moto aí, ir pros rolês, vir trabalhar. E não é uma moto pra correr, não é uma moto que vai pôr na rodovia e tirar racha. Mas é uma moto que vai ter sim o top speed dela. Rapaz, ficou... O negócio ficou muito bacana, fez o freeze aqui já, ó.
Ó, aqui é que tá sem o parafuso e sem os guia, tá? Então por isso que ela tá ficando abertinha assim. Ó. Ô, louco, filho. Aqui onde eu vou dar uma plenadinha aqui, ó. Pra poder deixar diamantadinho bonitinho. E isso vai tirar um 0,5 mais ou menos na parte de cima aqui. Olha que louco ficou. Agora vamos pôr um complemento aqui, né? O carro-chefe. Tem um cabeçudo aí? Tem. A única coisa que não tem aqui, que eu acho que ela tem que ir atrás... A tampa de válvula. A tampa, mano. Nossa, se tivesse pedido já para os caras mandar já. Mas não tem problema, não. Depois não é perto para os caras mandar. Só pra vocês verem como que vai ficar, rapaziada, o motor, ó. Olha cabeçudo. Aí. Pera aí, vamos complementar mais aqui. Vamos pôr mais... Dá para pôr aqui? Tem algum guia aqui para pôr? Não tem, né? Tem. Porque essa tampa aí eu também tô adaptando ela também. Tem que adaptar ela, né? Vai ficar assim, ó. Olha aí, rapaziada. Dá um bico no bagulho aí. Aí, vou tirar uma foto sua bonitona aí, Clay, pra galera vai falar, ué, mas que motor da miséria é esse, vai. Tire. Ó, oh, modelão. Modelaço. E aí, rapaziada, o que vocês acharam do motor de vareta com parte de cima de 160? Aí só vem no alto giro. Aí o cara vem falar, não, mas... E que não colocou o motor inteiro de 160, o motor inteiro de 150, mas aí não tem graça. Aí eu não vou nem trazer um vídeo desse, pra quê? Aí eu fico sem pagamento. Aí o Cauê vai fazer o quê da vida? Eu vou mandar o Cauê embora, não tem o que o Cauê fazer? Você é louco, rapaziada, olha isso. E aí, editor? Top ou não? Top, mas... Ah, a tampinha daqui também, não tem, vai ter que colocar a tampinha daqui também. A tampinha do ponto do comando. E a tampa de válvula, só sucatas, já vai separando aí. Ô editor, já vira a câmera pra você já, e já pede já uma... Agradece aí pela parte, pelo presente que a gente mandou e já pede uma tampa de válvula e uma tampinha do... Cabeçote. Ô, só sucatas, você precisa de nada, você não tem que... Tampa de válvula e tampa no fundo do comando. Nossa, o bagulho ficou da hora, mano. Ah, ficou bonitão, se tiver, né, na moto, quem não entende, não vai entender. O cara vai olhar e vai falar, mano, olha o G85. Tampa de estrada, parece que 160. Não, mas que rolo da bichinha que é essa? É, rapaziada. Só ver essas coisas no alto giro. E, mano, esse motor aqui eu acho que vai ficar top. E o mais da hora de tudo, mano, é que o bagulho é injetado, filho. Injeção eletrônica. Entendeu? Top, top, top. E aqui, ó, o volante, ó. Estatorzinho já de 160. Estator de 160. Ó, aqui, ó, o volante, ó. Ó, encaixa certinho, ó. Placa de partida bonitinho. E ó, pra travar aqui, Cauê? Como que você... Suave? Só colocar a chaveta, normal. Só que vou fazer a chaveta em outra posição. Ah, entendi. Deixa eu fazer em outra posição, igual a da bis. Aí aqui, ó, ele mandou esse estator aqui de 160, originalzinho, zero. Ele falou assim, ó, pode montar lá tranquilo, lá que vai dar certo. Aí eu cheguei aqui, encaixei. Olha aí. A furação. Ah, pronto, tudo pronto já. Rapaziada, duas coisas que eu não sabia e o Cauê também não sabia. Que é o quê? A engrenagem da placa de partida da estrada coube certinho no volante da 160. E o estator da 160 coube na tampa da estrada, com furação e tudo. Então se o cara quiser injetar uma estrada, né? É só ele colocar uma ignição inteira de estrada, de 160. Oh. Que funciona, segredos, estator de bobina. Valiosos daqui. Hein? Estator de bobina já encaixa já sem fazer nada. E o... O pulsador tem que aumentar o fio. Vai ter que aumentar o fio. Tem que aumentar o fio dele só. Mas a posição da furação ali é igualzinha. Nossa, mano. Então o motorzão OHC ali, o nosso ali do... Mas esse estouro. Força livre ali, dá pra andar com isso aqui. Vai ter um motor OHC ali, aquele OHC que deu 221 por hora na moto montada. A gente vai injetar ele. Aqui ele tá parado esperando o neguinho voltar. Ah, lembrando que eu não falei muito no vídeo. A galera pergunta todo vídeo, cadê o Nego Bala? Nego Bala sofreu um acidente, eu posto só no Instagram, não trouxe nenhum vídeo falando disso ainda. O neguinho sofreu um acidente mais ou menos uns 40 dias atrás. Acho que não deu tudo isso ainda não. Não, mais ou menos uns 40 dias, eu creio, atrás aí. E tá bastante ralado, tá cicatrizando já os ralados. O maior problema é a bunda, ele ralou bastante a bunda. E eu creio ainda que vai uns dias pra recuperação do neguinho ainda. Mais na parte da bunda aí. Mas logo logo o Negão Bala tá de volta. E a gente vai injetar aquele OHC. Vai terminar o bug. Tá o bug, o Neguinho fazendo o bug. E também tem uma novidade que já tá pra funcionar, que é o Fiesta. Tá quase. O motor já. Twister tinha colado o pistão, né? É. Não, tinha atropelado válvula, né? Alguma coisa. Atropelou a válvula, isso mesmo. Atropelou a válvula.
Só que os caras aqui embaixo já tá fazendo já e já vai estar de volta o Fiesta. Ô Cauê, agora eu preciso fazer o balanceamento aqui. Tá, eu vou tirar tudo. Terminar aqui o cabeçote, mas eu acho que para esse vídeo aqui vai ficar muita. É, eu acho que. A gente só mostrou pra galera mesmo como tá o projeto, que a galera tá cobrando. O projeto já tá encaminhado, tá praticamente só montar. Eu acho que também não tem muita necessidade de mostrar o balanceamento, porque a galera já viu bastante vídeo de balanceamento. Tá. Já fiz vídeos específicos de fazendo balanceamento aí do virabrequim. Eu acho que não tem muito o que mostrar, tá, rapaziada? Só fala pra rapaziada quantos por cento você vai deixar aqui, pelo menos se o cara quiser fazer, ele já sabe. Quando eu monto com o balanceiro, o nosso motor de corrida, eu gosto de deixar com 55% a 60%. Então, 57%, 58%, 60%, 55% a 60%. O que bateu ali entre essa numeração, eu deixo. É, nesse motor aqui, eu vou deixar igual ao HC. Nosso HC anda com 85% sem balanceiro. Então, eu vou deixar aqui na casa de 85% a 90% de balanceamento. 85% tá bom. Fechou, rapaziada? Então, esse foi mais um videozinho aí top. E o próximo vídeo, eu achei que dá pra vir já com a montagem, fechando o motor. Eu acho, mano, que o próximo vídeo já é... Já fechando, tem mais o que já fechando mostrar, o motor, né? Já talvez até funcionando. Mostrando a parte elétrica, como vai fazer. Passando o chicote na moto. Porque já o motor no quadro, já vai ficar um negócio... E ver se o motor vai caber no quadro, né? Que bom, tá? É, o bicho tá grandão. O bicho tá grandão, hein? Tá pescoçudo, hein? Tá pescoço, precisa girar. Então é isso aí, rapaziada. A gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo e... Tchau!